Como é que o senhor vê, inclusive, lideranças ligadas ao próprio prefeito Tairone dizerem antecipadamente que não apoiarão o seu nome em 2022? Inclusive, pessoas da confiança do prefeito. Eu desconheço, né? Nenhuma, mas eu digo aqui mesmo, nenhuma liderança política, no momento, que segue a orientação do prefeito Fábio Tairone, até o presente momento, tem dito que vai votar em candidato diferente. Né? Ele, todas as pessoas a quem você perguntar, né, você vai ter condições de responder, talvez de ter a mesma resposta. Mas até o momento, Zé Neto, eu desconheço qualquer liderança política que seja vamos dizer assim, do convívio pessoal do prefeito, de que tenha demonstrado que não vai votar com o nosso nome nas eleições do próximo ano. Então, o senhor acredita que será unanimidade? Todos que seguem o governo municipal votarão em Tairone? Votarão, no caso, no candidato de Tairone. É a minha expectativa e meu trabalho é para isso. Mas, por exemplo, João Estrela já disse que não vota em Lindolfo. Não. E o vereador Coloral Júnior também, né? Sim, mas o vereador nunca votou comigo. Nunca votou comigo. Mas é aliado do prefeito? É aliado do governo. Ele não, mas aliado em que sentido? Você vê ele presente em alguma coisa, você não está, quer dizer... É uma comodidade, um mero formalismo que tem nessa questão. Na eleição passada ele não votou comigo. Qual a falta desse voto vai ter para mim? Votou, infelizmente, quem ele votou perdeu a vida, foi o deputado Genival Matias. Então, nada quer mais dizer, natural Lindolfo, assim, que ele procure uma nova alternativa, né? Então agora, em relação a João Estrelas, aqui ele tem em relação a João, nós estamos dentro de um processo de convencimento, né, que tenho ele certeza... já disse que não vota, mas o senhor continua acreditando que ele vai mudar de ideia? Acredito firmemente, estou trabalhando para isso, tanto eu como o prefeito, como todos aqueles, né, de que cercam e que têm amizade. Afinal de contas, uma divergência pontual não pode ser maior do que uma divergência de varejo. Mas, deputado, não é estranho, por exemplo, o João Estrela, que é da base de Tairone, dizer que não vota no senhor. Sim, mas o próprio vereador a eleição passou? Porque Coloral é aliado de Tairone, da base. A eleição passou? O senhor não acha estranho? Não, nenhuma. Já vou repetir, Zé Neto. Quanto ao vereador Coloral, ele tem a sua posição e nunca votou, nunca demonstrou nada, nenhuma simpatia pelo nosso nome. Eu não vou perder aquilo que eu não tenho. Eu posso perder, eu tenho um tesouro lá na Lua. Não, mas nunca tive. Então, eu prefiro, né? Não há empatia pessoal de que possa, né, ter oportunidade. Ele já escolheu dois, já tinha um, tem outro, né? Então, enfim, é a opção dele, de quem escolher e quem votar. Eu vou procurar a quem eu devo, acho que devo procurar. João Estrela, eu vou procurar, tenho procurado e tenho conversado. Essa é a minha meta, como eu repito para você, e meu objetivo. A eleição não passou, não. A eleição em outubro próximo. Ô Lindolfo, essa falta de empatia, como o senhor diz, do vereador Coloral, para com o seu nome, para como a sua pessoa politicamente falando, isso se dá a quê? O que foi que aconteceu entre vocês? A gente sabe que houve aí um estremecimento da sua relação com a ex-secretária de Estado, Livânia Farias, né? O senhor acha que passa por essa situação, Lindolfo? Não sei, eu não julgo nada, né, Levi, a esse respeito. É uma questão dele, pessoal. Eu acho que ele não bateu, não deu certo. Paciência. Você não tem um casal, né? Às vezes está junto ali, promete, jura de amor eterno e depois, por algum motivo, acaba em algum sentido. Só que nosso caso nunca houve. Nunca fez uma intervenção nesse diálogo, fez fazer uma ponte. Já que Coloral é da base do prefeito, o prefeito nunca se colocou à disposição para ser essa ponte entre o vereador e Lindolfo? Não, nunca foi necessário, né? Nunca foi necessário. Eu acho tão pequeno, né? E vamos tentar, se vocês me permitem, quem conduz a entrevista aí é vocês, mas é, para então, mim, isso é um interesse. Tema, é um tema tão pequeno para mim, que não tem respeito absolutamente nada. Em relação nada, ao vereador Coloral, Lindolfo não tem interesse de buscar esse diálogo? Não, eu procuro com todos os outros, procuro com os demais, vou procurar, tenho, né, condições, acho, de diálogo com todo mundo, com todos os outros, né? E espero, né, quem sabe, o encontro eco necessário em outras pessoas.